O governo de Mato Grosso do Sul vai implantar o programa CNH Social. Isso para ajudar as pessoas carentes, a população que terá acesso, né, de graça à habilitação. A gente acompanha mais detalhes agora na reportagem da Day Oliveira. O programa tem o objetivo de alcançar cerca de 5 mil cidadãos em situação de vulnerabilidade social com custo zero para a primeira habilitação. A proposta foi entregue à Assembleia Legislativa e precisa ser aprovada pelos deputados estaduais em duas votações antes de ser autorizado e regulamentado. Após isso, será regulamentado pelo DETRAN, onde serão definidas as regras para os parceiros participarem do programa, psicólogos, médicos e centros de formação de condutores, e também sobre o detalhe de como será a concessão desse benefício e o funcionamento do programa. Atualmente, em Mato Grosso do Sul, cada pessoa gasta em média R$ 2.860, inclusas neste valor as 20 aulas práticas e 45 aulas teóricas exigidas, também exames médicos e psicológicos e todas as taxas de exames. O objetivo do programa é arcar com todos os custos das aulas práticas, teóricas, taxas e exames e ainda promover oportunidades de trabalho para quem não tem condição de pagar o valor pelo processo da primeira habilitação. O programa contempla as categorias A e B da Carteira Nacional de Habilitação e também a mudança para as categorias C, D ou E. Além de beneficiar pessoas de baixa renda, o programa pode oportunizar a inserção no mercado de trabalho. São requisitos para ser beneficiado do programa ser maior de 18 anos, né? Requisitos para ter habilitação, ser maior de 18 anos, penalmente imputável, possuir CPF, e os requisitos da questão social é estar cadastrado no CAD único, cadastro para programas sociais, ter renda familiar per capita de até meio salário mínimo ou renda familiar total de até 2 salários mínimos. Não poderá ser contemplado quem tiver cometido crimes na condução de veículo com sentença penal condenatória transitada em julgado. Ainda quem teve a CNH ou permissão para dirigir cassada ou que deseje transferir processo de habilitação iniciado em outra unidade do país. A expectativa do Departamento de Trânsito de Mato Grosso do Sul é de que o programa CNH Social esteja ativo já no primeiro semestre de 2022.